Sejam muito bem-vindos, meus amigos e minhas amigas. É com muito prazer que eu vou mostrar para vocês essa chácara hoje, bem próximo ao Cobaça. Já estou aqui dentro do sítio fazendinha aqui do senhor Silveira. Então, essa aqui é o sítiozinho dele, ó. Já eu mostrei o muro ali fora. E ele deu essa opção. Se você estiver interessado em comprar todo o sítiozinho, né? Ele vende também com a casa. A casa tem quantos cômodos mesmo? A casa tem 2 quartos, sala, cozinha, uma suíte, banheiro social e uma despensa. E depois tem mais 4 kitnets, cada um com banheiro. Ah, isso é bom demais. Separado da casa. Certo. E depois a gente vai lá um pouquinho, né? E aí, gente, eu vou mostrar aqui, ó, o tamanho dela. É 1.3. A 13 mil metros? 13 mil metros. Sim. Ah, 13 mil metros, né? O total. Se for comprar toda, né? Toda, com a casa toda. Os lotes virados para a pista, que está de frente aqui para a pista. Sim, aqui, né? Tem a opção de fazer 8 lotes de 10 por 20, ou pode fazer também um lote de 15 por 20, 15 de frente por 20 de comprimento, que vai dar 300 metros. 300 aí metros. Já dá 6 lotes no total. 6 lotes, né? Sim. E aí no fundo, onde está aquele pé de manga lá, sim, seguindo ali aquele pé de pitanga, vai beirando a cerca, vai ser uma estrada ali. Ah, vamos lá mostrar. No fundo vai ser... Sim. Vai dar ali 4, 5 chacras de 1000 metros. Ali a entrada. Gente, eu quero dizer para você, gente, que aqui perto não tem restaurante, gente. Só tem restaurante em Alcobaça, no Prado ou em Guaratiba. Então aproveita a oportunidade, compra aqui o seu lotezinho para botar o seu comércio ou morar. Você pode morar e ainda botar um restaurante para você, ou pousada, ou comprar o lotezinho pequeno e botar um restaurantezinho, né? Muito bom. Aqui vai ser a entrada, né? Quem comprar os lotes. Aqui. Isso, aqui só vai fazer a entrada. Aqui entra. Os lotes são virados para a entrada. A entrada, né? A entrada vai ser aqui, né? Entre os pés de manga. Agora para a chácara vai ser daquele pé de manga lá embaixo, beirando a cerca, beirando essa fileira de cuscuz. Ah, e vem para cá. No final. Vamos até, vai até lá no final. Sim. Onde vai ser ou chácaras ou os lotezinhos, né? Lá no fundo não vou fazer lote, vou fazer chácara. Só mesmo. Chácaras, né? O lote se... É só aqui na parte da frente. Ah, aqui na parte da frente. Nossa, quem quiser comprar para comércio mesmo, né? Sim, toda a frente aí para ponto de comércio é a melhor opção. Ah, tem. Entendi. Aqui que vai ser os lotes aqui na frente, quem quiser. Virado para pista. Virado para pista. E aqui é bom, né? Que é... Do lado já é uma padaria, também era um lote. E aqui é a BA 290. 290, né? Que vai... 40. Isso, que vai para Prado, Caravelas, Guaratiba. 14 quilômetros da Cobaça. 14 quilômetros da Cobaça, né? Sim. Do lado aqui do que eu vou fazer. Nossa. Ali já tem a padaria, né? Que o senhor comprou aqui com o senhor. Uhum. Já fez uma padariazinha ali. Depois. É comprar para fazer comércio? Aqui é ótimo, né? Sim, e o carinha do queijinho vende pra caramba ali. Ali é o ponte. É verdade. Então, muito bom. Ah, entendi. Os lotezinhos é para comércio. Vai fazer aqui na frente. Vender aqui na frente. Uhum. Então, quanto é o tamanho do lote mesmo? Tem duas opções. Duas opções, né? Lote Posso imaginar, certo? Pode. Ah, tá de 10 por 20. Sim. De 10 de frente por 20 de fundo de fundo. E ou, que dá 200 metros, ou lote de 15 de frente por 20 de fundo, que vai dar 300 metros. Ou seja, dependendo do comércio, que a pessoa quer uma frente maior. Ah, certo. Fica o lote de 15 por 20, que já fica 300 metros, é um pouco... Ah, legal. É mais prático também, dependendo do que você quer montar. Ah, que bom, né, moço? Pode ser pousada, né, moço? Uma pousadinha, né? Isso, até um posto de gasolina. Que dá um posto de gasolina? Será esse tamanho que dá? Ou se a pessoa dá, porque ele pode adquirir um pedaço maior. Um pedaço maior, né? Você pode adquirir, por exemplo, 1000 metros de frente aqui. Ou pode comprar a área toda com a casa, né? Com casa e tudo, e aí montar da forma que ele quer. 14 quilômetros das praias, nossa, caminho aqui é impossível, né? Quem passar aqui geralmente sempre para, né? Ali no queijo mesmo sempre para. E posto de gasolina é bom, que seria também, para posto de gasolina seria bom que seria na metade do caminho, né? Na metade do caminho, que aqui só tem posto de gasolina São José, só depois São José. Lá na sentido saída de Alcobaça para Guaratiba. Só esse mesmo, é verdade. Então,
E é bom mesmo. É uma opção para esse tipo de comércio, para posto de gasolina também. Muito bom aqui, fica na beira da pista. Tem espaço para estacionamento na frente, né? Tem tudo. Verdade. Então, e ali no fundo, no caso, só, vai, só se a pessoa quiser, a chácara, né? Sim, tem a opção. Campo São Boa, né? E aí o caminho da chácara vai ser aqui do lado dessa cerquinha, né? Vai ser aqui, entre. Uns coqueiros, né? Sim. Eu já tava tudo certinho também, né? Aqui, ó. Ah, legal a entradinha aqui com coqueiros, né? Exatamente. Muito bom. Aqui é fazer uma. Olha aqui a área total. Vai até ali naquela padaria. Sim. Plantar muda de coco ao redor do. Faz... Entendi. Tem bastante muda de coco também. Ah, já tem muda de coco também, né? Tem ali umas duas mudas de coco mais. Certo. Aquilo ali é o galinheiro do senhor, né? É ali onde eu fiz a criação das galinhas, pato, ganso. Até já vou mostrar aqui essa área aqui, né? Aqui é o fundo, né? Da cozinha. Aqui é o fundo, é uma garagem desse lado e a garagem do meio do outro lado ali. Ah, legal. Aqui é mais um banheiro, como ficou para rações, guardar rações, esse negócio. Certo, aqui é um banheiro. Aqui é a churrasqueira, né? Churrasqueira, sim, que tem que estar. Certo. Churrasqueirinha, que é a área água que vem da rua, cai direto. Ah, essa aqui é a da rua, né? Sim. Ah, muito bom. E ali, né, entre aquela outra garagem, ali são quatro kitnets ali, mais um cômodo do banheiro. Ah, muito bom, gente. É individual. Muito bom. Então já tem as kitnets, né? Sim, ah, muito aqui, bom. E outra na parte do fundo. Muito bom. Nossa. Isso. Aqui tinha um bar? Não. Ah, pois é, aqui. Ah, então aqui é a parte da cozinha, legal. Aqui a fundo as mudas de coco ali tem muito, né? Que bola, que linda, né? Então quem quiser comprar essa área toda, leva o galinheiro já pronto, né? As kitnets, a casa completa. Silga com tudo. Ai, que bom. Aqui já tá pronto para ser também. Meter tela aqui para separar os pastos. Ah, já os tem. Os pastos dos gansos. Ah, o senhor já fez a. Já deixei aqui essa legal. Parte para ser secada aqui. Sim. O galinheiro ali também já está pronto. Tem mais 10 metros já para ter as madeiras ali para espelhar. Ah, outro galinheiro. Outro galinheiro aqui outro também nessa parte se a pessoa quiser montar. Que bom. Olha a barriga. Eita, as barulhentas. Africano. Ah, que bom, é né? Fechado ou aberto? Como é que é? É negociação. Ah, negociação, entendi. Bom, é verdade. Vai até aqui, aqui é o outro galinheiro que aqui você vai fazer, né? Vou aumentar, fazer um outro galinheiro. Então, ah. Essa parte aqui, eu vou ficar do que eles pediram lá pra cá, vou vender lote. Então essa parte aqui, beirando esse pé de coco, atrás do galinheiro, ficaria pra cá. Pra onde eu espaço aqui. Certo. E a chácara daqui pro fundo. Ah, vai até ali naquela cerca lá, né? Ah, aqui dá quantas, quantas chácara que dá, meu irmão? Aqui dá pra fazer 5 chácaras de 1000 metros. 5 chácaras de 1000 metros, né? Ah, essa área aqui, que bom. Ali já tem uma caixa d'água também, um reservatório. Que tá pronta se a pessoa querer, dependendo da medida da chácara, talvez já fica dentro de. Talvez não, vai ficar dentro de uma das chácaras. Entendi. E pode a pessoa comprar os 5 mil metros também, né? Da chácara, né? Comprar toda a área aqui no fundo também. Ah, das 5 são 5, são 5 mil metros, né? Muito bom. Completo. Eu quero essa área toda, eu posso atender a área toda. E ele fica com entradas privadas só para ele. Legal, legal. Dá para. É. Dá para que a pessoa comprar ou a área todinha aqui com todo, a casa, casa ou essa área todinha aqui, né? Que é das 5 chácaras de 1000 metros, né? Ou também comprar toda a área lá na frente. Ou comprar só a área lá na frente e fazer um comércio, né? Comércio outro. Ou ele montar também montar uma mini chácara ali na beira da estrada. A mini chácara. Ah, entendi. Ainda tem isso, a chácara no meio da estrada. É, tem isso também. Fica mais bonito, todo né? Pista, né? Faz uma chácara lá na beira da pista com algum pontinho na frente, igual o menino do queijo, sim, né? Com ponto de ficou linda lá o pontinho dele do queijo, né? O comércio na frente, a casinha mais no fundo. Nossa. Fazer também. Tem já bastante árvores frutíferas também aqui. Ah, muito bom mesmo. É. Muito coco, coco vai. Não é muito coco mesmo. Vai. Só vende aqui coco, de vez em quando também? Ah, a gente usa mais ou menos pra. Nem vende, né? Ah, mas muito bom. Vem parente, tira, leva, vem outro, tira lá. Ah, isso aí. Depois eu vou mostrar um pouquinho o queijo, um pouquinho, só pra eles terem uma ideia, né? De como é que vai ficar lindo, né? Gostei, muito lindo mesmo seu espaço aqui. Aí ali são 4 baias, onde seria possível. Tinha porco em cada uma delas ali. Ah, ali é a baia dos porcos, né? Aí ali, vendendo chácaras ou vendendo lotes lá no fundo, eu vou eliminar porco e ali vou passar tela na lateral de cima. Sei. E vai ser baias de galinheiro também.
Tá certo. Ou seja, pelo menos já não tem... Nossa, só o galinheiro também é econômico. Isso aqui é caro. E a gente tá tentando fazer isso aí, a gente não conseguiu comprar ainda não. Só de tela aqui, eu comprei 3 rolos de tela. Só de tela aqui tem 3.000 e poucos. Não, imagina, imagina. Nossa, a gente, nós não conseguimos não, porque depois da pandemia você nem cresceu demais. Tudo lá com 12 fios de arame. 12 fios de arame na cerca, né? Tudo ao redor dela. Ah, que bom, né? Nem passa porco, nem passa cachorro, passa... Não passa nada, né? Vou criar um casal desse bicho lá em casa. Esse pode ficar sozinho, o vizinho dá comida. Agora o cachorro é perigo deixar sozinho, né? Deixa comida pra eles, né? Eita, lindo. Esse quando eu comprei ele, eu comprei a... Foi, né, o casal, né? Certo, aqui é o fundo da casa, ó. Ali tem um banheiro ali pro lado de fora, cozinha, churrasqueirinha. Tudo precisando. A caixa d'água vai ser o banheiro pra dar acesso pra área gourmet. Ah, certo, né? Os pezinhos disso aqui é aquela... Jambo. Nossa, jambo. Eu gosto de jambo, meu Deus, eu adoro jambo. Tem jambo, tem cajaola. É, o fundo. Nossa, tem muita ferramenta, né? Que bom. Olha, arame, tem a vontade, né? Tem um poço, antigamente era uma piscina. Ah, entendi, que só começou e... Era, já era piscina ou só começou e parou? Comprei, já era. Ah, mas não aí chegou... desativado já. Não, ele funcionou como piscina. Depois eles tiraram a caixa daí. Entendi, entendi. Quando a pessoa vendeu, eles tiraram. Então se a pessoa quiser voltar aí, gente, ó. Voltar, já tem um poço pronto pra dar início à piscina. Ah, legal, porque tem um poço da piscina. Um poço pra peixe, alguma coisa. Legal, é. Pode ser, gente. Vai sonhando aí, quem estiver assistindo. Vai sonhando. Né? Pode fazer isso mesmo, né? Um poço pra peixe ou a piscina, o que mais, né? Bem de frente pra pista. Nossa, fica massa aqui. Lenha tem aí à vontade. Lenha, né? Ah, vai vender a lenha também, tá no bar. Olha, gente, ai que tora linda ali, gente. Pé de manga, pé de jaca. Foi, de mangueira aqui ali, de manga? Esse nossa. Esse aqui é manga, que eles lá da frente são jaca. Olha, gente. E tem algumas peças, essa aqui não, porque... Vocês são peças pra vender? Nossa. Fazer umas mesas aí. Nossa, é linda, né, menino? Eu amo essas coisas, lá em casa tá cheio de madeira. Olha lá também. Já cerrou e tudo, né? Já, tá tudo tirado. Nossa, menino, que coisa boa. Nossa, muito boa mesmo, viu? A casa é grande. Olha só, esse aqui vai ficar também? Se não vender, fica. Se não vender, nossa, menino. É porque aquele povo que faz móveis compra, né? Sim. Nossa. Só aquela lá de baixo, não, aquela lá vou fazer uma mesa dela. Essa aqui é tudo de jaca, meu irmão? Esse aí é manga. Jaca manga, é nossa. Quer dizer que a manga também, né? Menino, olha o eucalipto, né? Sim. Nossa, que legal. Aqui é todo... Verão, você nem percebe que o verão tá arrebentando por aí, né? É. Que o sol tá matando. É muito fresquinho. Luzes pra todo lado. Ah, tá cheio. Tem lâmpadas. Nove lâmpadas, né? Tá tudo clarinho. Nossa, que bom. E o murão muito bonito, né? Quem quiser comprar, já. Aí, comprar tudo melhor ainda, né? Não, eu quero toda essa área aqui, só vai ficar a entrada do portão aqui. Ou então posso mudar a minha entrada do portão pra lá e o cara compra toda. É. Ah, legal, muito bom. Tá certo. Aí na descrição eu vou botar todas as informações, gente, viu? Quem quiser mais informação, leia a descrição todinha. O que a gente não falou, né? Eu vou lembrar depois, eu vou botar, né? E falar o tamanho da casa certinho, valores, né? Aí, podia falar algum valor, né? Você que sabe. É, nossa, valor. Era pra ter falado logo no início, né? Eu esqueci de falar. Melhor colocar na descrição. Eu vou botar na descrição, né? Que depois eu vou filmar, mostrar o pontinho do queixo. Quero dizer logo pra vocês que isso é uma boa opção pra você que quer botar um comércio, né? Aqui na estrada da praia. Aqui dá um bom comércio, né, meu irmão? Sim. Fica... Então, é muito bom pra comércio essa área, porque já tem padaria aqui do lado, já tem o queijo da fazenda ali, que já são referência também. Então, isso pra quem quer montar seu ponto de comércio aqui nessa região, na beira da pista, é uma ótima opção aqui. Opção, né? Para ponto de comércio ou também, se a pessoa querer para moradia, também é uma boa opção, porque é um bairro muito sossegado, não tem histórico de. Ainda tem isso, o sossego, né? Essas coisas todas. Nunca teve, né, meu irmão? As perguntas, vizinho aqui de frente, todo mundo já vive aí há mais de 30, 40 anos, nunca teve histórico de assalto de nada aqui nessa região. Isso é muito bom, viu? O mais importante. Sim. Tem já tudo também, toda a estrutura, porque já tem água que vem do poço da comunidade, né? Além disso, tem uma cisterna que também tem uma vazão muito boa de água. E tem internet, tem energia, tem a opção de antena para telefone rural também, tem aqui que funciona também. Então tem todos esses benefícios, né? Além da pessoa poder ter seu ponto de comércio aqui na beira da pista.
E ou opção também de, desde ter lotes aqui, ter uma chácara lá no fundo, que é onde vai ter uma estrada esperando aquela cerca para sair no fundo da casa lá no final. Ter, vai ser loteado lá 5 chácaras, 1.000 metros também. E aqui na frente os lotes são 10 por 20 ou lote de 15 por, isso. O por 20, que dá 300 metros. 300 metros. Ou se a pessoa querer meio lote também, tem a opção. Eu quero montar um comércio melhor, uma lojinha pequena também, pode ter a opção de adquirir um lote menor. Então é isso aí, quem quiser um lote menorzinho, fazer só uma casinha, um comérciozinho, né? Compro o... Pode comprar meio lote de também. 10... E aí são 5 por 20 ou 7,5 por 20. Aham, eu sei, que é um lotezinho para comércio, né? Ou morada. Ou pode comprar todo e fazer uma chácara, né? Pode comprar ali na frente. Toda a área da frente, se a pessoa quer montar um comércio maior, quer montar um posto de gasolina, tem um estacionamento bom. Isso. Pode comprar toda a área. O menor lote, aí tá 35, que é o lote de 7,5 por 20. Uhum. Lote de 10 por 20 tá por 60. O lote de 15 por 20 tá por 75. E as chácaras lá no fundo vai sair com 1.050 metros, vai sair por 115, se não estou enganado. Cada chácara. Certo. E se comprar a área todinha aqui, né? Se for o sítio todo, com todos os tudo que já tem pronto, com casa, com a madeira, todas, né? Todas as kitnets, então, são 5 kitnets que tem. 5 kitnets, né? Cada uma com banheiro individual. Às vezes o cara quer montar um hotel fazenda ou uma pousada aqui, como tem na beira da estrada, também pode ampliar e construir mais alguma coisa. Uhum. E tem todo esse benefício, né? Além das kitnets, ter um galinheiro lá no fundo, um espaço grande, tem uma pocilga, que se a pessoa adquirir todo o sítio, vai manter também, se querer criar porcos, essas coisas, como eu já criava lá. Uhum. Agora, se for lotear e vender fracionado, aí eu vou desativar a pocilga e vai virar dois galinheiros ali no fundo, para também não estar preocupação, questão de cheiro, questão de porco, que às vezes fica um cheiro um pouco forte. Isso, e se a pessoa quiser negociar também, tem outra, né? Quiser entrar em contato e conversa, né? Está aberto a proposta e a negociação. Então, traga cá o cliente e sentamos e vamos conversar. Isso, e não tem problema quanto a isso. Tá certo, é bom, né? É bom isso aí. A pessoa entra em contato comigo, né? Se tiver interesse, aí eu passo o contato, né? Pode vir cá com a pessoa, mostrar tudo. Ou pode passar o contato, olha, vai um cliente meu aí tal dia, você já sabe que vai da minha parte. E a gente senta, conversa e negocia. E aproveita e já vem passear, logo que já, né, já na praia, já, né? Já vem passear, já entra aqui. Já é bom que não tem, como se perder, né? Na beira do caminho aqui. Não, né? É na BA 290, cai no 40, não tem. É verdade. Tem como e o lugar aqui Pedra d'Água 2. Nossa. Pois é. Então é isso aí. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado, gente. E qualquer coisa, se tiver seu interesse, né? O lote menor, entre logo em contato, eu passo o telefone dele e vocês conversam, negociam, fazem, né, aquilo que tiver, né? Estamos abertos a isso. Tipo de propostas. Talvez pode ser que a pessoa tem um carro, eu quero dar uma entrada e dar uma parte em dinheiro. A gente também está aberto a negociar, não tem problema. Isso. Desde que seja um carro também tão caro, a gente está aberto a negociação também. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. E nós desejamos, né, uma boa noite para vocês, uma boa tarde ou um bom dia, né, para todos vocês aí. Muito obrigado e é isso aí. Olha, lotação. A lotação vem, quem vem de lá de, vem da onde? Que da vem de Teixeira, vem de Minas, vem de São Paulo, em todos os lugares, né? Espírito Santo, São Paulo, Rio, vem dali. E aqui a parada, que é o lugar, vizinhança tranquila, esse lugar aqui é muito bom, né, tranquilo. E aqui tá o muro do seu sítio, da sua chácara, do seu comércio, né, se quiser comprar tudo aqui, compra, leva com tudo aqui. E ali vai ser a entrada, quem quiser comprar só a chácara ou um lotezinho, tá vendo? Ali naquele pé de manga, tá vendo? Ali vai ser a entrada. E como ele disse, aqui tem um ponto de ônibus, né? Você pega ali o ônibus, né? Na porta, né? Na porta,
Pra ir pra onde quiser, pra Teixeira, pra Cobaça. Olha lá. Ali é o ponto de Teixeira, né? Aqui é o Cobaça. Pois é, muito bom. Lotação para na porta. Lotação também, né? Tem vários hotéis, faz Caravela, Prado, tudo. Cobaça. Nossa, e a vista aqui é muito linda, né? Quem quiser comprar e fazer alguma coisa alta também, nossa, fica lindo também, né? Quer fazer um galpão grande? Né? Pode. Nossa, fica muito lindo. É isso aí. Então, teiazinha. Ó, gente, tem a igrejinha aqui também, viu? Pra vocês que gostam. Do ladinho, viu? Do ladinho. Ali é o queijo da fazenda, o famoso queijo da fazenda. Todos que passam por aqui tem que parar aqui. Todo tipo de gostosura, né? E aqui é muito lindo, gente. Olha só. Olha só que vista linda. Ali é o ponto de ônibus que vai para Teixeira de Freitas, a cidade grande, que dá assistência a toda a região aqui, né? Que tem hospitais, faculdades. Aí pega o ônibus ali para Teixeira de Freitas, que as fazendas vizinhas, coisa mais linda, olha. Só espero que saia. Olha só que coisa linda. Muito lindo, gente. Ó, quem quiser ter mais, ver mais de região, gente, assista os meus vídeos. Ok, gente, para vocês não perderem os meus vídeos, se inscreve e deixa o joinha para mim. É isso aí, gente. Isso aqui é o ponto de referência. Queijos da Fazenda.